Muda. Quando tu vai ver tia Quando, não venha nem cá, tu zangue basipa. Quando é que eu basipa? Não é as virenga tudo. Foi um plano como o bué engatou. Não. Foi um plano. Agora vamos fumar de aí, vigera. Se não vamos fumar de aí, vamos tuir. Agora, quando a gente acumula, a gente arroja as enguias bem. Ah!